animado, mas o sonho me deixa. Over this, over flow, and around. Over this, over flow, and around. He called me tennis before the light, and to the side, and lose his head, and the middle time, five golden lights. Over this, over flow, and around. A people long to show me, be careful what you do. Hey, hola, baby, I'm glasses. Yeah, I seen a holler for me. I did this stand I wanna do. I get stand I wanna do. Hop on. Hey, hey, Billie Jean and my lover. She kisses Kevin, and it's out of the one. But the jeans is not my son. She's a lot of the one. Ah, tem que falar do menino Jackson. Agora, o que dizer de uma pessoa como essa? Uma homenagem a um ser sublime também, um ser enérgico. Foi por causa dele que eu consegui me soltar, que eu dancei pela primeira vez. Uma pessoa que nasceu em berços de madeira. Jesus, I don't get twice. But remember to always be twice. Don't be strong, don't be strong. Aquela luva, né? As roupas que ele usava. Não era qualquer um, né? Ele tinha level end. Se ele fosse reggae, ele era Bob. E é Michael. Ele pega no próprio pinto. And people don't show me, I be careful what you do. Baby, online did the young girls die. Yeah, I did it in the life. I did the stand to the love. I did the stand what you do. I did show them what you do. Hey, hey, Billie Jean, they're my love. And she gets scared. And I'm the one. Just a man. Se tivesse vivo, ele ia ser o máximo manso do Face. Todo mundo fala que Michael Jackson morreu. Eu acho que ele morreu. Infelizmente. Michael. Não era problema de saúde, era um excesso da medicina, né? Porra. Nem esperava, Joe. Adoro você, Michael. Ah! Vai, Corinthians! Ué! Billie Jean! Aí, ó! Billie Jean!